Se seguirmos para o nosso próximo bloco, teremos as atividades-chave ou atividades estratégicas do nosso negócio. Tais atividades se estendem para além dos recursos estratégicos que vimos anteriormente e estão umbilicalmente ligados a eles. Neste bloco está tudo o que você precisa para obter, transformar suas matérias-primas, de modo a conseguir entregar os bens para cada um dos seus clientes. Portanto, envolve toda a cadeia de valor necessária até chegar às mãos dos consumidores. No nosso exemplo, quais seriam as principais atividades estratégicas para a Tesla? Bom, ouvimos que eles inovam, vimos que eles surgem com todos os tipos de patentes e novas propriedades intelectuais. Então, para a Tesla, uma atividade-chave certamente será a pesquisa e desenvolvimento, P&D. Eles precisam continuar inovando para descobrir como se manter à frente da indústria. Outra atividade estratégica muito importante para eles, e que é bem inusitada, é o que eu estou chamando de efeitos de rede, network expandido. Uma atividade importante para eles é continuar a aumentar a empolgação, seguir envolvendo as pessoas em torno da eletricidade, da energia limpa, para colocá-la em um efeito de rede, onde mais e mais governos começam a discutir veículos elétricos para mobilidade, e cada vez mais empresas começam a construir seus carros elétricos. E para isso, consequentemente, começamos a construir mais estações de carregamento. E assim, começa-se a desenvolver toda a infraestrutura para apoiar isso, o que significa que mais pessoas, por sua vez, comprarão carros elétricos, gerando uma espiral virtuosa em torno desse modelo de negócio. Por isso, é uma atividade fundamental essa construção e manutenção desse grande network, de maneira que a Tesla, ao mesmo tempo, estimula e se beneficia deste efeito de rede, se tratado como atividade estratégica pela empresa, como tem sido tratado. Obrigado e até a próxima.